Você acompanhou pelas redes sociais do zinecultural.com uma promoção que deu muito o que falar. Eu estou falando do Meu Canto com a Minha Cara, uma realização exclusiva do Zine Cultural e da Unir. Em um hot site criado especialmente para essa promoção, o internauta inscrevia-se enviando a foto do seu canto preferido e explicando para o Zine e para a Unir por que ele gostaria de ter aquele canto com a sua cara. Foram vários depoimentos emocionados e fotos incríveis, onde os internautas tiveram a possibilidade de declarar o seu amor pelo canto preferido de suas residências. Em um júri composto por integrantes do Zine Cultural e, claro, representantes da Unir Móveis Planejados, a grande vencedora foi Joyce Castilho. O que me motivou a participar da promoção é que eu acho que a cozinha na vida da gente é fundamental, é o coração da casa. Eu chegava na minha cozinha, estava tudo fora de lugar, por mais que eu arrumasse, eu nunca ia conseguir ter organização. E quando eu vi a promoção, que era exatamente o que eu estava precisando naquele momento, eu não pensei duas vezes. Eu sou da área de comunicação, eu gosto muito de escrever, né? Então a minha inspiração veio dessa minha criatividade, né? Eu gosto de escrever frases criativas e aí juntou o útil ao agradável. Pensei na minha situação que é real e coloquei um pouquinho de criatividade. E agora é hora de você conferir como foi a entrega desse prêmio tão especial. A Joyce é uma recém-casada. Queria uma cozinha funcional para ela estar guardando todos os utensílios dela, que até então estavam embaixo da escada dela. Então a gente fez um projeto bem com a carinha dela mesmo, para poder atender as demandas da cozinha dela, para ficar bem funcional no dia a dia dela. A parte inferior do móvel dela a gente trabalhou gavetão, a gente trabalhou porta, prateleiras, e na parte superior a gente trabalhou básculo, que serviria para ela colocar os copos, colocar os pratos, coisas bem do dia a dia mesmo. A gente trabalhou um tampo ao redor da geladeira, com uma adega em cima, uma coisa bem bacana ali para ela usar no dia a dia dela. O atendimento foi excelente, eu fui muito bem recebida desde a primeira vez que eu vim aqui. Procuraram saber exatamente o que eu precisava, o que eu queria. E eu acho que o resultado refletiu exatamente o que eu tinha falado, assim, eles conseguiram interpretar o que eu precisava. Aqui na Unir a gente trabalha com todos os ambientes. A gente trabalha com banheiro, a gente trabalha com quarto, com sala. Quando o cliente ele chega aqui, eu gosto de sentar aqui com ele e bater um papo mesmo. Ver o que o cliente deseja, qual que é o sonho dele, porque eu acho que a nossa profissão, além de tudo, é essa. É realizar o sonho de cada cliente. Esse aqui é o meu canto com a minha cara. É a cozinha que eu sonhei pra mim e que hoje tá aqui do jeitinho que eu queria. Espero que vocês tenham gostado. E você aí, está curioso sobre a Unir Móveis Planejados? Pois o Henrico vai contar um pouco mais sobre essa marca pra gente. Pois é, Alexandre. A Unir é uma empresa de Ubar. Nós estamos há um ano e meio no mercado de Juiz de Fora. Ela hoje é a maior fábrica de móveis planejado de Minas Gerais. E nós temos também uma equipe junto de montadores que são pessoas contratadas, o que nos dá garantia de um bom acabamento e um produto que vocês tiveram a oportunidade de ver aí, a nível de estar competindo com qualquer outro. São quase 2 anos de Juiz de Fora, mas a história da Unir tem muito mais do que isso. Sim, a Unir, ano que vem, completa seus 30 anos. E para o pessoal que está nos assistindo, que participou da promoção, mas não teve a mesma sorte da Joyce para vencer o Meu Canto com a Minha Cara, você tem algum convite para fazer para essa turma, Henrico? Tenho, claro. Quero convidar todos para poder vir conhecer e poder perceber o que nós temos de melhor para estar oferecendo para móveis planejados. É isso aí, esse é o diferencial da Unir e do Zine Cultural. Fizemos uma promoção pensando em você e agora foi a hora de mostrar essa entrega. Henrico, muito obrigado pela promoção. Ok, obrigado a toda a turma da Zine. É isso aí, vamos que vamos.